São Francisco Xavier. Cadê o chinês? Cadê o nordestino? Levanta a mão. O nordestino é o chapéu. Ah, o chapéu. Oh, é couro de bode mesmo, autêntico, né? E o chinês, esse chapéu também pode ser considerado. Tá quase. Gente, quem quer falar sobre a origem do nome? Porque isso aqui pra mim é uma salada russa. O que que é isso? É, a origem do nome é com o Daniel, que tem a ver com uma música. Daniel. É, a origem do nome é uma música da banda que se chama Baião Chinês. Na verdade, a gente montou a banda só por causa dessa música. Assim. Uhum. Porque... Ela é tão boa assim? É boa, mas assim, é que a gente compôs na época ainda com a Patrícia, aí a gente falou assim, pô, precisamos de um batera pra tocar isso. A gente chamou o Léo. Depois pintou o Walter ele veio tomar um café, ele apareceu pra tocar a percussão. Ficou. Hayek depois apareceu com o teclado em punhos querendo tocar. E o Gui entrou em função da partida da Paty, agora ele sumiu a posição. Legal. Desde quando tem o Baião Chinês? Né? 2014. 2014. Então, eu queria que vocês... Isso é a sua versão, né?
Será que os outros têm outras versões? Eu perguntei pro Heiko, ele não sabia. Pois é. Ele, como bom alemão, ele não sabia. Puta, a versão do nome do bairro chinês? Isso, é. Não, não. Você aprendeu agora, né? Não, mas eu pensei assim mesmo. Tá bom, você saiu bem. Então, Daniel, eu queria que você se apresentasse, dizendo o que você veio fazer aqui em São Francisco Xavier. Ah, a gente já está aqui há 10 anos. A gente se mudou na época com a nossa banda, o Fungos Cubenses, quando a gente veio para São Francisco. Inclusive o Guilherme também era da formação, a Marie, que hoje tem um bar aí na cidade, o Denis, que voltou para trás, mas a gente veio com o intuito de fazer música mesmo aí na cidade, de vir viver num lugar diferente e fazer som. Aí a gente foi topando com uma galera legal e sempre vai surgindo bandas, e o Baião faz parte desse caldo, dessa, né, onda. Então, Daniel, você veio um pouco antes desse tsunami, né, do êxodo urbano. E assim, dá pra viver de música aqui em São Francisco Xavier? Dá. Dá? Dá. Ó. Oh, você dá. É dos poucos que fala que dá pra viver de música. Dá. Não são muitos que falam assim. Dá. Que legal. Dá. Mas como é que é? É dedicação? É amor? O que que é? Empenho? Ah, assim, é cabeça dura mesmo. Teimosia. É. Mas isso aí, a profissão de arte, principalmente autoral, é uma teimosia em qualquer lugar que a gente vê. Uhum. Então, se é pra ser teimoso e brigar, é melhor fazer num lugar bacana. Que legal. Gente, eu vou querer entrevistar cada um de vocês. Heiko, próximo, pode ser? Pode ser, sim. Heiko, você não é brasileiro, né? Não, eu sou alemão. Então, como é que você entrou no Baião Chinês? Convidado ou à força? Na verdade, eu não sei. Eu tinha tanta vontade de tocar com essa banda que um dia eu pensei, eu vou só lá. Eles moram lá na Pedra Vermelha. Cheguei lá com meu teclado e falei, quero participar. Muito bom. Fiquei. Te aceitaram logo de cara ou você fazia um test drive? Não, eu acho que eu tinha um test drive durante vários meses lá. Foi rolando. Ô Heiko, o que você faz aqui em São Francisco Xavier? Você não é músico, né? Assim, de profissão bom, e de, profissão, não, de meio de vida. De profissão, eu sou capitão da Marinha Mercante e tenho uma especialização em informática para terminais de contêineres. Então, eu venho do ramo de transporte marítimo. Tá, mas aqui você não exerce, porque esse rio não é navegável, né? Não, mas aqui é outra coisa. Eu deixei essa vida para trás e agora é outra vida aqui. Tá certo. É minha escolha. E por que você escolheu São Francisco Xavier? Você podia ter escolhido o mundo inteiro, pelo que eu sei. Eu já vi muitos lugares nesse mundo, sim, mas uau. Eu gostei muito daqui. Uhum. Gostei muito mesmo. Eu morava uns anos em Santos, mas vida de praia não era minha praia. E a gente sempre fugiu para o interior. Tá. E aqui em São Francisco eu achei essa beleza da natureza, tranquilidade, sossego. Bom, tem de tudo. Tem também as partes negativas, mas no fim das contas, em total, eu prefiro ficar aqui. Legal. Aqui. Beleza. Guilherme, como é que você chegou no Baião? Eu fui convidado pela banda depois da partida da Patrícia. Sua irmã? Isso. E você, como é que você chegou para São Francisco Xavier? O que, que você veio fazer aqui? Eu cheguei junto com os Fungos Cubenses, com a mesma história do Daniel. Mesma história, tá. É, já tem quase 10 anos. Mas você é muito novo, quantos anos você tem? 27. Você chegou com 17. Eu cheguei com 18, eu tinha acabado de fazer 18. Uhum. Mas aí você estudou, você queria fazer alguma outra coisa, ou você veio com a intenção da música mesmo? Eu vim mais com a intenção da música mesmo, mas eu quando eu saí de lá eu já era técnico em informática, então eu vim pra cá e continuei trabalhando nessa área. Ah, então você continua técnico em informática. Então por enquanto só tem um que vive da música aqui, né? Sim, sim. Eu também tenho outras bandas, mas o que me sustenta mesmo é a área de informática. Legal. Você não falou seu nome, de onde você veio, São Paulo? Pará de Minas. Pará de Minas? Isso. Mas cadê o sotaque seu? Então, acho que foi perdendo. Perdeu no caminho. Legal, valeu, Guilherme. Walter. Oi. É argentino. Já tinha que contar a parte triste da biografia. Nasci na Argentina, mas estou aqui há 32 anos no Brasil. Chegou no Brasil por causa de? Por causa de que queria conhecer outras terras, queria escapar um pouco da Argentina e Uma namorada brasileira foi a desculpa, foi o gatilho. Mas... Ah, bom, isso então tá explicado. É.
Então não foi a música. Não. Eu fazia música na Argentina, num outro nível. Eu fazia música erudita na Argentina, cantava em coral. Uhum. Então, e quando vim aqui, fiquei 20 anos em São Paulo, 19 anos em São Paulo, cantando em coral também, já música popular. E depois aqui encontrei uma outra turma aqui em São Francisco Xavier. E o Baião Chinês foi uma, como falei um pouquinho antes, foi tomar um café. Eu moro em frente do Daniel, naquela época Daniel e Patrícia, sempre tinha café à tarde, mineiros, vizinhos, coisa muito boa, sempre uhum. tinha café fresco lá. E uma sexta-feira, era um dia de ensaio do Baião, e fui filar um café. E aí, então chegou o Leo para ensaiar, falei, gente, bom ensaio para vocês, eu vou para casa. E aí, culpa do Leo, jogou um triângulo na minha mão, um triângulo, como isso aqui, falou, ajuda aí a puxar um Baião, estou aqui até hoje. Legal. E por que você escolheu São Francisco? Você falou não, né? Não, quando estávamos por sair de São Paulo com minha esposa Rita, a ideia era ir para algum lugar menos agitado que São Paulo, uhum. entre as possibilidades de praia e montanha, eu preferia montanha. A gente já tinha uma casa alugada como segunda residência aqui, uma rede de contatos que ajudava na instalação. Viemos com um projeto que acabou não dando certo, foi abortado, mas continuamos por aqui. Pode falar qual era o projeto? A ideia era como construir uma pousada, mas... Uma pousada. Problemas de vizinhança acabaram deixando esse sonho para trás. Uhum. E música também não é a sua meio de vida? Um dos. Me equilibro entre várias coisas. Também sou um pouco músico luthier. Algumas das coisas que você está vendo foram feitas por mim. Uhum. Mas também sou prestador de serviços na área de construção civil. Então, eu sou formado técnico em edificação, sou eletricista. Então tem que ser versátil aqui em São Francisco. Eu acho pelo que, Daniel. Né? Acho que é o truque. É. Não, é que Daniel é muito versátil também. Ele não contou. Não, ele toca um monte de instrumento. Então a versatilidade ele é versátil dele dentro da música. Dentro da música tá também. Bom. Obrigado. Por nada, imagina. Léo? Opa! Você é o culpado do chinês da banda ou não? Acho que foi escolhido, talvez, né? Foi aclamado. Foi a força. Era mais parecido que tinha. Ô, Léo, como é que você chegou em São Francisco Xavier? Nossa, isso aí... É lá atrás, né? É, lá atrás tem a idade do meu filho mais velho, o Matheus, né? Que ele vai fazer 26 agora em janeiro. Quando ele nasceu, no dia que ele nasceu, eu vim morar pra cá, né? É, fora aquela história da Fazenda Guia. Sim. Meu pai. Mas você veio por causa da Fazenda? Eu vim ajudar meu irmão, na verdade, lá. Aí nesse interim conheci a mãe dos meus filhos aqui na cidade. Arrumou uma desculpa para ficar. É, acabei bebida água, né? Uhum. E acabei ficando. Meus filhos foram todos embora. O Matheus e o Pablo, eu fiquei, né? Legal. Então, bom, as pessoas talvez não viram o outro vídeo, né? Você trabalha com o que hoje, Léo? Eu trabalho com reflorestamento, né? Que sou prestador de serviços na área de silvicultura e lá na Fazenda Guia, vocês vão ver no outro vídeo, a gente está com um projeto de SAF, Sistema Agroflorestal com Jussara, no manejo agroflorestal, assim, né? Manejo sustentável. Legal. E você já tocava antes de conhecer essa turma, não? Como que era? Então, eu vou ter que contar uma história como comecei, né? Há 8 anos atrás havia um bar aqui chamado Troppers. E que funcionava... Troppers é para ser tropeiro americanizado, é isso? Era, acabou mudando o nome de Troppers. Né? É. E os donos deixavam instrumentos de percussão à disposição de quem quisesse tocar, assim, né? E às vezes vinham músicos lá. E um dia comecei a tocar aquilo lá. E por incrível que pareça, eu fui aclamado lá, né? Uau! O pessoal, nossa, Léo, só deu você e tal. Não, só que os caras estavam tirando sarro da minha cara. Ah, bom. Eu acreditei naquilo lá. Você acreditou? É, daí toda segunda-feira ia lá na noite, tocava, mas com uma vontade. E os músicos me olhando com uma cara assim, né? Uma cara feia, né? Eu não parava com aquilo e todo mundo, vai, Léo, vai. Sinceramente, eu acreditei naquilo lá. Mas que bom, né? Aí teve um dia, não sei se eu cito o nome desse músico, porque ele foi o cara que me deu um chacoalhão. Uhum. Ele tem um ouvido excepcional. Chacoalhão pra melhorar. Pra melhorar. Tome ele tempo. Chegou no show, eu cheguei com uma sede assim, cadê os instrumentos, né? Ô, D2, Darlene, cadê? Que eram os donos, né? Cadê os instrumentos? Esconderam de você. Aí ninguém me respondia. Assim. Aí fui descobrir. O cara escondeu os instrumentos dentro do carro dele e trancou. Depois ele me contou, falou assim, o japonês está chegando aí. Eu, por
causa dele. Eu agradeço ele, sou amigo muito dele, assim, ele me deu um chacoalhão. E depois de uma semana eu procurei a Paty. Baterista, esposa do Daniel. Ô, Paty, você me dá umas aulas? É que meu intuito é assim, não quero, eu quero participar, não quero atrapalhar, né? Aí, assim, comecei com a Paty na casa dele, a aula. É, depois de 15 dias, o maluco do Daniel falou, Léo, preciso falar com você. Eu falei, ih, caramba, o que, que será, né? Fala, pô. Não, da semana que vem eu te falo. Ai, caramba. Semana que vem, mais uma semana de tortura. Será que eu falei alguma besteira na casa dele, pegou mal? Fiquei uma semana meio aquilo. Ô, Léo, vamos montar uma banda? Eu falei, mas como assim, cara? Montar uma banda? Tem 15 dias de aula, né? Sem noção. Eu falei, não, vamos montar. Vai se chamar Baião Chinês e tal. Vamos. Aí começou, cara. Putz, faz 8 anos. Parabéns, Léo. Poucas vezes eu ouvi você falar tanto. Eu acho que atrás da bateria você se solta, né? Daniel, como é que você faz a sua mágica de viver de música? Porque é sério, eu já perguntei pra muitas pessoas, né? Como é que você faz mesmo? O que, que é? Cara, eu trabalho muito com estúdio, trilha, gravação, então tem outras formas, né? Aula online, então é tranquilo. Legal. Escuta, essas músicas de vocês são todas autorais, são todas de vocês, né? Sim, a gente tem um repertório de autorais, a gente tem um repertório também de sátira musical, assim, que a gente pega músicas conhecidas e desmonta, faz outra letra, até pra não dar problema com o ECAD, né? Tá certo. Aí fica tranquilo. Ô Daniel, e como é que você acha que... Mas quem? O compositor é só você ou tem outros? A princípio o compositor era eu e a Patrícia. Mas o pessoal vai acrescentando arranjos, então acaba... Eles vão dando palpite também, né? Então, como é que São Francisco Xavier influenciou na música de vocês? Porque Baião Chinês eu não sei muito bem como foi. Boa pergunta. É. É uma boa pergunta. É, o que você acha que tem da energia, das mantiqueiras, da água? Ah, eu acho que o principal é que tem muito músico. Essa foi a influência mais evidente, né? O principal, é. Legal. E aí, vocês prepararam mais alguma coisa pra tocar? Preparamos um som de um companheiro nosso, Ronaldo César, tem o Blues de São Francisco. Cara daqui de São Francisco. Bom, pelo menos essa tem um nome de São Francisco. Essa tem um nome de São Francisco. Vamos lá, então. Azuis e
minha. Acontecer de alguém gostar da música de vocês, né? Digo. E aí, como é que eles vão achar vocês? Como é que dá pra contratar vocês? Como que é? Baião Chinês pelo Instagram ou pelo Facebook, não é isso? Não tem Deezer, Spotify, essas coisas? Não. Não? Não. Motivo? Não tem. Porque aconteceu tanta coisa na banda com o passar do tempo, que assim, a gente tava começando a gravar, aí veio a pandemia. Aí depois a gente estava retomando a gravação, aí a parte partiu, aí a gente mudou a formação de novo, então nunca deu tempo de colocar. Uhum. Tem alguma coisa mais bem antiga no SoundCloud, né? Tem dois EPs, mas é coisa bem, bem anterior, antes até do Raico entrar. Assim. Antes? Ok. Acho que antes de você entrar, é verdade, antes de você entrar na banda. Escuta, eu não sei se vocês prepararam alguma coisa, mas eu gosto muito dessas sátiras, né? Se vocês sentirem vontade para tocar uma. Uau. Quer ensaiar? Quer ensaiar? Quer ensaiar? Bom, deixa eu catar. Eu não sei o que é. Eu devo preparar o tamborim. Vai ensaiar? Vou ensaiar, dá uma ensaiadinha. Tô sensível. Yeah!
Eu só não tava dançando porque eu tava com a câmera na mão. Mas eu tava com vontade de sair pulando aí. Pagodeiro. Escuta, de quem foi a ideia de me chamar aqui, hein? Foi de você ou Léo? Foi o Léo. Você quer explicar o motivo ou não? Agora que a gente tá terminando? Na verdade, pra me entender. A gente, você convidou, a gente se convidou pra fazer o documentário da Jussara, né? E pensei que também, como o baião chinês faz parte da minha vida, então sim, citar, daí você topou. Legal, né? Mas não era um fundo musical para o seu vídeo lá não, né? Olha, quem sabe, né? Mas eu acho que repente, não combina não. Blue São Francisco, hein? Pode ser. Pode. Sabe? Deixa na mão do audiovisual. Tá bom, legal. É. Gente, sim. Mas para mim tá legal, vocês querem... Falar mais alguma coisa que eu... Belezinha? Beleza. Ninguém ficou com vontade de falar alguma coisa engasgada na garganta, não? Tudo tranquilo. Beleza. Então, obrigado. Valeu. Obrigado, valeu. Guilherme. Valeu. Obrigado, Walter. O mais chinês do grupo. E o maestro. Valeu, valeu. E o menos chinês acho que é você, né? O alemão? Será não? O menos chinês acho que é você, né? Eu acho assim. Falou, gente. Obrigado. Valeu. Tchau, obrigado. Opa.